Olá, meu nome é Adriana Lamy, sou médica anestesista aqui em São José dos Campos. Eu descobri que estava com coronavírus depois já de alguns dias de internação. Até então eu estava fazendo o tratamento, mas sem ter certeza, né? Primeiramente, eu comecei a ter tosse seca, né? Só isso, durante 3 dias. Continuei trabalhando normalmente, porque só era uma tosse, né? Depois desses 3 dias, eu comecei a ter perda de olfato, perda de apetite, dor no corpo, obstrução nasal, dor de cabeça intensa, uma sonolência muito grande também. E isso foram 2 dias, então já 5 dias de sintoma. No sexto dia de sintoma, eu comecei a ter cansaço. Era um cansaço assim, para tomar um banho, comecei a ficar cansada, para vir até a cozinha, mas não era uma falta de ar, assim, né? Aí, depois disso, depois de 7 dias, eu comecei realmente a sentir a falta. Daí já estava fazendo isolamento. Já tinha conversado com um colega médico e ele me orientou então a fazer o isolamento, né? E como não tinha nenhum sintoma respiratório, não iriam fazer o teste em mim, né? Aí, como eu comecei a ter essa falta de ar, procurei o hospital e já fui imediatamente tratado como suspeita mesmo de Covid, né? Já me fiz o teste do swab, que você colhe o material, né, da cavidade nasal e da orofaringe, né? E esse é que deu o resultado certinho depois de mais ou menos no sétimo ou oitavo dia que eu estava internada na UTI. Fiz também a tomografia de tórax, que também deu sinais de pneumonia característicos de corona. Isso tudo no mesmo dia. Nesse primeiro dia que eu fui no hospital. Aí já iniciei o tratamento com antibiótico terapia, que era a azitromicina e o Tamiflu só. E em casa, porque eu tava bem, né? Só que 2 dias depois, eu comecei a ficar com mais falta de ar. Aí voltei pro hospital, e fiquei internada e iniciei a oxigenoterapia. No decorrer do dia, comecei a ter uma piora desse desconforto respiratório. Aí acharam melhor me transferir para uma UTI, né? Aí eu fui transferido para UTI, fiquei. Na verdade, é que eu passei numa UTI de um hospital, de onde eu trabalho, depois é que eu fui transferido para a UTI da Santa Casa, lá de São José. Mas num total deu mais ou menos 10 dias de UTI, né? Eu não sei aonde eu peguei essa doença. Pode ter sido num almoço que eu fui, antes de iniciar todo esse processo do isolamento, eu fui num almoço e eu soube depois que duas ou três pessoas que lá tiveram também tiveram o Covid, inclusive. Mas a dona da casa teve bem depois, ela teve também. Então pode ter sido lá ou no trabalho, não dá para saber, né? Eu trabalho no hospital, trabalho numa clínica e passa muita gente assintomática, né? Pela gente, e a gente não sabe, né? Aí na UTI eles já mudaram só de antibiótico, né? Que tem que ser endovenoso. Passou para clarithromicina, Rocefin, manteve o Tamiflu e entraram com a cloroquina. Eu não tenho certeza se foi no quinto dia de UTI, né? Mas com tudo monitorizado, a função cardíaca tudo direitinho, né? Porque você tem que ter um controle ali, né, para fazer a cloroquina, né? Eu acho que foi durante 5 dias, né? Que foram os 5 dias restantes de UTI. Depois, o que piorou também meu quadro foi que eu tenho asma. Eu nunca tive uma crise severa, mas devido à pneumonia, eu acho que piorou tudo e aí desencadeou uma crise muito grave de asma. Por isso que eu quase tive que ser entubada também,
mas graças a Deus não precisou, né? Na UTI é tudo muito difícil, né? Ainda mais eu sabendo de tudo que podia acontecer como médica, né? A situação é mais complicada ainda, né? E você fica em isolamento total, você não pode, eu não levei um celular, né? Então eu também não podia falar com ninguém da minha família. E ali dentro, todo mundo mascarado, da cabeça aos pés, era vestido, né? Para proteção deles mesmo, né? Tinha que ser, né? E aí eu só pensava em respirar. Foi muito angustiante, porque eu não conseguia fazer mais nada. Eu perdi minhas forças, só pensava como que eu vou respirar. E aí é que entra a ajuda da enfermagem, que foi fundamental para mim, porque se não fosse eles, eu não faria nada. Até para virar na cama, eu não conseguia virar na cama, não tinha força. Porque um esforço que eu fazia, eu ficava super cansada. E me dava aquele desespero que faltava o ar, né? Foi bem difícil, mas eu sei que ali na UTI também para quem acredita, né? Eu vi que tinha alguns anjos ali que seguraram na minha mão nos momentos que eu mais precisei para mim não me deixar cair, né? E é tudo muito complicado. Você tem muita dor, toda hora estão colhendo exames. Você sente frio, não pode cobrir muito você porque você está tendo febre e aí piora, né? Olha, é só quem passa para saber. Mas já passou, graças a Deus, né? Aí depois, na enfermaria, foi mais fácil, porque eu pude ficar com o celular, daí eu entrava em contato com a família, com os amigos, né? E eu sei que com certeza também foi o amor, foram as orações, o carinho, pensamento positivo, reza, vela de 7 dias, de pessoas que eu nem conheço. E que rezaram e estavam torcendo pela minha cura, pela minha melhora, né? Isso me ajudou demais, né? Agora, depois que eu tive a alta, o médico me orientou para mim ainda fazer mais 5 dias de isolamento. Não pelo fato de eu contaminar alguém, né? Mas mais para minha proteção também, porque eu tô fragilizada. Ainda tô com a imunidade baixa e eu não posso pegar nenhuma infecção, né? E aqui na minha casa somos só eu e meu marido. Ele também pegou, teve, mas de uma forma branda, já fez o teste, está resistente, graças a Deus. Então ele pode me ajudar aqui, né? Porque não ia ter como, né? Mas eu não tô saindo de casa e nem vou sair até quando for possível, eu vou ficar dentro de casa, né? Porque jamais quero pensar em poder passar isso para alguém. Meu Deus do céu. É inimaginável, né? E agora, em casa, eu continuo só com medicações sintomáticas, assim, para asma e fisioterapia respiratória, porque eu ainda tô bem cansada. Bem, não, mas tô cansada para fazer atividades, né? Para tomar um banho, para andar dentro de casa, ainda cansa, né? Então, eu ainda tenho que continuar fazendo essa parte de fisioterapia também. Mas é só isso, né? Agora, eu peço que as pessoas não baixem a guarda, né? Se agora acabar essa história de isolamento, gente, procurar sair o menos de casa possível, só o necessário, continuar pensando que está em isolamento, né? E manter as medidas de higiene, isso vai ser fundamental. Saiu de casa, voltou, toma banho, lava a cabeça, não interessa, quem tiver condições de fazer isso, né? Lava as mãos com água e sabão, se tiver álcool gel, melhor. O idoso, se puder ficar em casa, não sair mesmo, manter-se mais em casa, evitar de crianças ir visitar a avó e vô, gente idosa, porque a criança é assintomática, então ela pode levar a doença para um idoso, né? Ela pode não ter nenhum sintoma, mas levar a doença para eles. E a gente já sabe que no idoso é mais grave, né? E proteção, gente. É só isso que
podemos, só isso que eu posso pensar é continuar se protegendo, né? Usar máscara na rua, não ter vergonhas. Quem puder, usa máscara. Vai no supermercado de máscara, vai na farmácia de máscara. Todo mundo usando máscara também ajuda bastante, né? E nisso vai ganhando tempo para descobrir o tratamento e a vacina, que é o que precisa acontecer. Tá bom? E é só isso. Eu quero ficar bem logo para voltar a fazer o que eu mais gosto de fazer, que é a única coisa que eu sei que é anestesiar, né? Fazer anestesia. Medicina, a minha paixão é anestesia, né? Tá bom? Só isso. Muito obrigado.